Glécio Nascimento, take 1. Sábado, 11 horas. Glécio, que legal que você veio aqui. Muito obrigado, hein? Eu que agradeço. Que honra danada estar com o mestre aqui. Você é o mestre, meu velho. Obrigado, você é mestre demais. Obrigado. Que honra. Você que tá, vai deixar a gente feliz aqui. Fala do contrabaixo, Glécio e contrabaixo. Nascimento, Glécio e contrabaixo. Contrabaixo, Glécio e Nascimento. Qual primeiro? Contrabaixo? Não sei, Glécio, eu lembro. Vai aí, irmão. Então, mestre, mais uma vez, né, que honra danada estar aqui com você, bicho, que prazer enorme. E eu acho que todos os baixistas da minha geração têm uma gratidão com você, com o trabalho que você fez ao longo dos tempos. Eu tinha o Slap Bass, o Slap Mania, eu tinha na adolescência, ficava estudando com você, você foi meu professor, bicho. Okay, então, falando do Glécio, eu acho que para qualquer músico da minha geração, qualquer baixista dessa geração vai... Tem os grandes mestres, né? Não, vai ter passado por você, meu velho. Aqui no Brasil vai ter passado por você também. Isso é que é legal. O Arthur. Você, o Nico, o Luizão Maia, Arthur. O Arthur Maia, né? E vários mestres que a gente tem aí. E você é um deles. Obrigado de coração estar aqui, meu velho. Pra mim é uma vitória. Ah, okay. Eu tenho mania de agradecer mesmo. Sou muito grato por isso aqui. Obrigado. Eu também. E... o baixo, primeiro falando do Glécio, o baixo no começo ali, eu comecei a tocar contrabaixo mesmo com 14 anos de idade. Tem quantos anos hoje? Eu tô com 37. Fiz 37 segunda-feira... Novinho, hein? Novinho. Segunda-feira passada. E... 14 anos? Com 14 anos. Sozinho, autodidata? É, não tem músico na família. Tinha um tio que arranhava um pouquinho de sanfona, mas só arranhava também, mas... as referências que eu tenho são família de nordestinos, né? Minha família... parte da minha mãe inteira do sertão de Pernambuco, parte do meu pai do sertão de Alagoas, eles chegaram aqui e eu nasci. Então aquela referência de forró, essas coisas, né? Meus tios tinham uns amigos que eram sanfoneiros, etc, essas coisas. Então sempre tinha um forró em casa. Então eu já tinha aquela curiosidade por instrumento, etc. Mas o contrabaixo mesmo apareceu na minha vida quando eu tinha 12 anos de idade e um vizinho foi jogar fora... assim, uma fita velha e um disco de vinil do Elvis Presley. Ele jogou fora, mas falou, não vou ouvir isso aí. Eu peguei, eu falei, tá pra mim, deixa eu ouvir. E olha só que curioso, na época eu peguei porque eu tinha acabado de comprar um toca-disco que eu tinha comprado porque eu vendia amendoim na praia, no Guarujá. Aí juntei a grana, comprei um 3 em 1, aí comecei a ouvir de tudo. Mas essa fita do Elvis e esse disco de vinil... isso mudou minha vida. Quando eu ouvi aquele negócio, eu falei, caramba, tenho que tocar guitarra pra tocar isso aqui. Só que era aqueles sons de 3 em 1, que tinha aquelas caixas assim, que tinha aquele buraquinho embaixo, que era o subwoofer, sabe? O lance era, eu ficava ouvindo, porque tinha que tocar guitarra, só que eu ficava enfiando o ouvido ali, porque eu gostava do grave. Eu queria ouvir, ó. Resumindo, 14 anos de idade, minha mãe conseguiu juntar uma grana, a gente foi lá na WK em Santos. Antiga WK, uma loja que tinha, você deve ter feito muito workshop lá. Isso. E aí, fui comprar a guitarra e voltei com baixo. Que legal. Aí começou a história. Aí começou a história toda. Estudando sozinho, autodidata. Tirando tudo que eu via na minha frente, eu comecei a tirar de tudo. Eu não acredito 100% em autodidata, assim, opinião minha. Assim. Eu acho que sempre tem alguém que te dá um toque, sempre tem alguém, um amigo, qualquer pessoa que te dá uma força, te ensina um acordezinho. Dá um norte, né? Então, sempre teve alguém que me ensinou qualquer coisinha, coisinha ali. Então, eu gosto de dizer isso e agradecer a todos os professores que eu tive, que foram vários, mesmo que fosse um coleguinha de rua. Sabe assim, que arranhava um violão. Então eu aprendi com muita gente ao longo dessa vida. E então foi isso. Tô com contrabaixo. Todo mundo que eu soubesse que eu sabia na época que tocava alguma coisa, eu ia atrás.
Pra ver, pra perguntar alguma coisa. E nessa época você começou a estudar quanto tempo por dia? Eu tocava o dia todo. O dia todo não, eu tocava a noite toda. Eu ligava o baixo 9, 10 horas da noite e desligava geralmente 7, 8 da manhã. Quando ficava na madruga? Mais. Ficava na madruga. E foi curioso, porque pouco tempo depois, muito pouco tempo, eu acabei largando a escola, assim, só pra fazer isso. E... foi uma paixão mesmo. É curioso isso, é... dá até uma coisa toda vez que eu falo isso, é uma imersão, é um momento feliz, assim, é uma coisa que... não é uma coisa que eu fazia, ah, eu tenho que estudar pra ser... não, não dá pra explicar, tem... naquele momento eu tava imerso, apagava tudo que tava acontecendo em volta. Você veio pra isso, irmão. Nossa. Você veio pra isso. Então teve alguma coisa aí que eu acho que eu recebi também, que eu recebia quando eu estava fazendo aquilo. Sou grato a Deus, universo, a tudo, seja o que for. Ai, que bom. Aí você veio para São Paulo ou ficou em Santos direto? É, aí, então, aí mais ou menos 18 anos. E tem uma história só para o Souza Lima, não tem? Tem. O Souza Lima tem uma história muito importante da minha vida que o Souza Lima é um dos responsáveis hoje por tudo. Muita coisa que está acontecendo hoje. Foi um lugar onde eu estudei, onde eu trabalhei e aprendi muito ali. Em 2005 eu entrei no Souza Lima, fiz a prova da bolsa e entrei no conservatório. Mas um ano depois, aí fazendo uma prática de banda do Lupa Santiago, ele me chamou, me convidou para fazer a faculdade. E... aí você fez a faculdade? Aí eu comecei a trabalhar na secretaria do Souza Lima, fazendo pergunta para poder pagar a faculdade. Aí, pessoal, isso é bonito, hein? Aí eu fazia matrícula, arrumava documento, tudo, e eu abria a escola às 7h40 da manhã e fechava a escola às 11 da noite, assim, e estudava, acabava os estudos, já ia trabalhar. Mas você também estava todo num clima, estava num puta ambiente que é legal, né? Era só música, né? Eu sou muito grato ao Souza Lima, sou muito grato ao Antônio Mário. Ah, Mário é legal. Fala, Mário! Professor, eu sou muito grato que ele me deu a oportunidade de aprender não apenas música, mas negociar a vida, o dia a dia, sabe, lidar com as situações, assim. Ali eu aprendi muita coisa realmente naquele lugar. E lá estou até hoje, né? Eu dou aula lá hoje em dia. Você dá aula hoje? Que dou legal. Aula no Souza Lima hoje em dia. Aí, pessoal, vamos no Souza Lima lá, Glécio, tá lá. Glécio, e se a gente... toca, tenta tocar contrabaixo, vê uma facilidade em você, né? Uma facilidade. Você, você me disse que estava ouvindo Elvis naquela época, mas como você chegou na música, no Fusion, no Jazz? Como você chegou? Foi na época do Souza Lima que você acabou vendo alguns cases de música? Como é que você virou o Glécio, que não é brincadeira o Glécio? Curiosidade. Eu sempre fui muito curioso. Uma coisa que eu fazia já na época, eu pegava tudo que eu via pela frente. Ah, algum amigo me falou sobre algum som, sei lá, qualquer coisa. Foi assim que quando apareceu, por exemplo. Ah, apareceu, os caras estão tocando aí uma coisa tipo Pantera, rock and roll. Na época, foi muito engraçado isso, que na época que eu estava tocando também os discos do Pantera, saiu um disco do Luiz Gonzaga, bem póstumo, chamado Luiz Gonzaga, Volta para Curtir. Pô, então você estava aberto, você estava eclético, você estava aberto. Totalmente. Sem preconceito. Eu tocava qualquer coisa que vinha na minha frente, via disco, eu colocava lá para tocar, para ver se tinha alguma coisa interessante, porque eu gostava dessa coisa de tirar. Outra coisa que eu fazia quando não tinha o que tocar, eu colocava na FM, ficava tocando em cima. Bem na época que estava aquela moda das bandas de forró, aquelas coisas todas. E eu saía tocando em cima, e minha diversão era essa, era... achar o tom e sair tocando. Legal. Essa é a minha diversão já nessa época. Isso é bacana, sabe por quê? Nos meus workshops, eu sempre quando o pessoal me pergunta, na hora do workshop lá, que é uma hora que fica bem sério, que você sabe, falar, né? Falar é uma puta responsabilidade. É uma baita você responsabilidade. Você fala umas abobrinhas, realmente. Vai cair do outro lado a abobrinha. Exatamente. E eu sempre falo que se o cara quer ser um músico profissional, ele não pode ter preconceito musical. Não. E aí é a prova aqui. Não, não. Menino não, novo não pode, tá arrasando aí no mercado. Eu não tenho preconceito, mas eu tenho uma ressalvazinha apenas assim com uma coisa. Eu acho que só existe dois tipos de música, que você deve saber muito bem já quais são. Ou música boa ou música ruim. Ah, isso não tem jeito. Só isso. Isso aí não tem jeito. Gênero?
Gênero não, eu não consigo. Eu consigo ver qualidade em muitas coisas que outras pessoas não veem, assim. E influências, influência lá de fora. Ah, aí, nossa, aí toma influência, né? É, de lá de fora. Quem é o cara que você fala assim, que te emociona? Ó. Que tem gente, só tem gente boa, né? É, alguns caras que me emocionam. É, dos mais antigos, eu acho que o Paul Chambers, baixista, foi um cara que eu ouvi muito. Eu corri atrás dos discos dele. Mas isso já na época do Souza Lima, né? Agora, no princípio, assim, era curioso, porque eu ouvia muito John Patitucci por causa do Electric Band. E quando eu descobri o Gary Willis, vamos fazer assim, Mister. Mister, não, quando Mister eu descobri Gary o Gary Willis, eu falei, meu Deus do céu, que coisa. Eu acho que eu primeiro vem o Gary Willis, depois vem todo mundo. É, pra mim, eu acho que de baixo elétrico, eu acho que o Gary Willis, pra mim, é o cara que eu ouço, que eu falo, caramba. Você já viu ao vivo? Não vi. É pior. Esse é o Glass, mas tem que também uma coisa importante também, né? Nesse mesmo período da adolescência, quando um vizinho meu me emprestou, e depois ele gravou pra mim, viu? Fez pirataria, viu, mestre? Mas não fica chateado, não. A videoaula, aquela Slap Mania, foi uma imersão. Naquela videoaula, imersão, seria aquele baixo azul com baita de um hack, de preâmbulo, eu ficava assim, nossa, olha esse cara, velho. Eu tive sorte, Deus me ajudou. É. Nossa, Glécio, virava naquilo. Puta, o Glécio tá demais, obrigado, hein, irmão. Eu que agradeço. Glécio, o objetivo do Bom Dia Contrabaixo é você passar uma dica pra quem tá do outro lado. Vamos olhar pra ele a câmera. Claro. Pera aí, segura a hora. Ó, dica. Primeira coisa que me veio na cabeça para falar sobre dica é a coisa talvez que eu considero mais orgânica, assim, que eu acho que é o elemento número zero que o músico tem que ter, que é e buscar também, que é a percepção. A percepção, só pela palavra, assim, você associar a percepção a um estudo acadêmico, a um estudo cartesiano, numa escola, qualquer coisa que seja, você já vai pensar, ah, vou solfejar, aquela coisa, estudar na escola, não. Mas vamos falar de percepção no contrabaixo, né? Para baixista, primeira coisa que eu acho, baixista iniciante, toca tudo que vê, bicho. Tira tudo de ouvido, começa tirando tudo de ouvido. Cada nota que você toca, cada nota que você tira, cada música que você tira, que você toca inteira, essa música já está contribuindo muito para essa percepção, porque cada uma dessas notas está criando uma associação do som com a nota, memória digital. Que seja uma música simples, que seja um rock and roll, que seja um samba, que seja um pop, a dica que eu dou pro baixista iniciante é tira tudo de ouvido, começa a tirar tudo. Isso é básico, né, mestre? E a partir disso, uma coisa que eu acho importante também percepção, é escalas, quando você vai estudar escalas, por exemplo, já falando de um nível mais avançado, tem uma coisa que eu considero muito e eu arrisco dizer que é até perigoso de falar, mas, por exemplo, arrisco dizer que muita gente estuda escala errado, ainda mais baixista, quando aprende os modos, aprende as coisas, tem a tendência de decorar desenho, ficar decorando shape e memorizar, essa escala eu posso usar no acorde e tal, e você acha que você vai lembrar de usar isso quando cair naquela situação, quando eu chegar naquele acorde, naquela música. Não, isso não vai acontecer. Você tem que aprender os sons da escala. Aprende os sons dos modos. Você tem uma escala, mas você tem dezenas de maneiras de fazer essa escala, padrões diferentes, patterns diferentes. Você pode buscar esses padrões, patterns, em métodos de improvisadores, de guitarra, ou mesmo de pianistas, como um exemplo disso é um livro chamado Anon. Anão para pianista, coisa do tipo, ensina diversos patterns, padrões. Eu, por exemplo, penso da seguinte maneira. Claro, vou tocar uma simples escala. Toquei o acorde, na verdade, com a sétima na ponta. Eu vou criar um padrão para todos os modos, porque isso permite que eu ouça cada modo.
individualmente e que eu aprendo o som de cada um deles. E ainda me permite que eu ouça o som do próximo modo com antecedência, que no caso... Nessa altura do campeonato, vocês também já estão ouvindo o próximo modo. Descendo, eu posso transformar isso aqui em qualquer ritmo. Isso vira música se eu colocar um ritmo. E é um simples estudo de escala. Depois de um tempo, não preciso mais nem olhar para o instrumento. É aquela coisa da memória digital que eu estava falando, ou seja, a memória intervalar. Você tem a sua percepção está associada à memória, digamos assim, a geografia do braço. Então a mão simplesmente vai depois de um tempo, mas você pensa antes do som. Exatamente, mestre. Essa coisa eu prefiro pensar assim, você começa a pensar de dentro para fora e não o contrário, de fora para dentro. Quando você decora e tenta tocar pelo visual, pela estética, você está tocando de fora para dentro. Esse tipo de coisa te permite tocar de dentro para fora. Mestre, fala um tom para mim, qualquer maior, menor, qualquer coisa que você quiser, diminuto. Vai, fala sininho, vai. Maior, menor, o que? O que você quiser. Ah, então vai. Acabei de fazer qualquer coisa aqui, cantando, mas tentando realmente ouvir antes de tocar. Vira música. Vira música. Esse é o Glécio, gente. Glécio é o máximo. Glécio, vamos fazer o seguinte. Tá muito louca essa entrevista aqui. Me diga, eu vou deixar você falar. Deixa eu pôr... Para com esse negócio aí. Então é o seguinte. Com quem você está tocando hoje? Hoje eu tô tocando com o Eduardo Anui. Gravei o disco dele agora. A gente tem que gravar. Eduzão! Edu, é um prazer danado tocar com esse cara, meu Deus do céu. Eu tenho feito algumas coisas com... Fiz algumas coisas recentemente com o Rick Bonadio também, adoro esse cara. Eu tô fazendo com o tocando com o Marcelo Coelho, saxofonista. Marcelo Coelho. Também, o McLavin. Tô fazendo com... E o trabalho que eu... Um dos trabalhos mais importantes que eu faço, que é o Igor e o Cox Quartet. Você tá? Fazendo o Igor, a gente tá gravando o quarto disco agora. Mas você não gravou aquele último, penúltimo disco não, né? Qual, ao vivo? Foi o Bigoto? Quem que foi gravar? Não, eu gravei. Eu gravei o... Um de estúdio, que é muito legal. Ah, esse é o primeiro. O primeiro eu gravei 3 músicas. Depois eu gravei todos os outros. Vou dar um abraço pra ele. Parabéns, garoto. Essa fera aí, ó. Ele é gente boa. Ele é demais. A gente teve recentemente fazendo uma tour no Canadá. Fizemos 5 shows seguidos. E cada um dia num estado diferente. E voltamos uma semana depois já viajando pra Sérvia fazer um festival de jazz no Kosovo. E lá no Canadá a gente gravou um disco ao vivo em Waterloo, que tá saindo mês que vem, viu? Que legal. E esse trabalho do Igor é um trabalho que despede bastante tempo, assim, é um trabalho muito prazeroso, assim. E você toca com o Michel Leme e o Giba? Michel! Vou lá pra dar uma canja. Ô mestre, isso é que honra. Vou carregar o case. Uma vez no mês a gente vou tá carregar tocando. O case. Que canja, o caramba! Se é pra tocar, se você for, você vai ficar tocando e eu vou dar canja. Tá bom. Quem mais você tocou? Então, interessante falar também que uma vez no mês acontece essa jam session no Willy Willy, que é eu, Michel Leme e o Giba Faveri. E a jam session também, mesmo. Todo mundo que for. Primeiro vai tocar. Set a banda toca. Isso. Segundo set é quem? Exatamente. Aí tem outro projeto que eu tô fazendo também, que é eu, o Bocato, o Michel Leme e o Cuca Teixeira.
que a gente está fazendo alguns festivais, algumas coisas. Esse é um projeto bem legal também. E diversos outros que eu sou convidado para fazer assim que... Você comentou comigo que você gravou um disco de um cara que eu acho o gênio, para mim, um dos top da galáxia. O Eric, né? Eric Escobar. Tive a honra de gravar o disco do Eric Escobar. Eric, um abraço. Esse cara, esse menino... Ele é musical demais. Assim, é incrível. É fora de série. E o disco tá lindo demais. Composições, arranjos do Eric, fantástico. O Igor na bateria também. Que bom, fantástico, que bom. Fantástico, fantástico demais. Gente, esse é o Glécio, né? Glécio, olha. É, que fazer. Você quer falar alguma Eu coisa? Eu preciso falar uma coisa. Outro agradecimento para variar, né? Em 2009... Primeiro evento, primeira vez que eu toquei num evento de contrabaixo na minha vida. E foi o festival da Cover Baixo. No IMT Santos? Não, foi no Teatro Municipal de Santos. Foi aquele menino, aquele baixista que foi lá? Eu abri, tive a honra de abrir aquele evento, foram 3 dias de evento. Puxa, que agora eu lembrei. Tomar, hein? Tava organizando. Ah, produção, qualquer nota. Eu lembro, assim que eu cheguei pra passar o som no dia, você tava lá no palco já, mestre, a receptividade ali. Eu falei, caramba, piscina. Foi a primeira vez que eu tive um palco. Ah, e eu tive a responsabilidade de fazer um show pra um teatro. Tinha umas 700 pessoas aquele dia. O teatro tava lotado, assim, que coisa maravilhosa. Que época boa o festival, deixa eu voltar. Demais, demais. Então é... Putz, mas essa também, viu? Obrigado, mestre. Aquilo ali foi um divisor de águas. Ah, que é isso, velho. Eu acho que foi ali que começou mesmo a coisa a ficar séria. A coisa ficou séria. E acabou o show, você veio falar comigo. Eu lembro que você me deu um abraço e você veio falar comigo. E aquilo foi mais gratificante ainda, meu Deus. Obrigado, viu? E parabéns, mestre, por essa jornada sua aí. Como eu falei e repito, muita gente da nossa geração estudou com você e aprendeu com você. Obrigado por tanta generosidade musical, viu, bicho? Não, eu fico feliz de dar uma pequena contribuição. Ah, meu Deus, pequeno, né? Muito, pode ter certeza. Você é um dos nossos mestres aqui nesse país. Obrigado. Esse é o Glécio, gente. O Glécio vai tocar ainda aqui, vai arrasar. Produção Rita Kifuri, filmagem e edição Milena Cascarelli, que já falou meus patrocinadores, O'Neill, Demarque, Capcase, Nig, Roberto Santana, Teodoro Sampaio, 883, Mendes Loteria, Mendes, estamos juntos, Tango, Álvaro, querido, e o Ricardo Disney da Adidas. Glécio, onde o pessoal te encontra? Instagram, Glécio.Nascimento, é o que eu estou usando mais hoje, e Facebook também, Glécio Nascimento, esse tipo de coisa é o que eu uso mais, assim. O pessoal manda mensagem, o tempo inteiro conversando com a galera, Instagram, direct, eu estou respondendo lá o tempo inteiro. Então, me siga nas minhas redes sociais, né? Dá um sininho, meu canal do YouTube, o meu Instagram e o meu curso Slap do Zero, que tá aí no mercado e tá muito legal, né? E o Glécio vai tocar agora, certo? Correto, Glécio? Fala pra câmera. Uhul! Vamos tocar. Obrigado, galera. Thank you.
Bom dia, Contrabaixo. Bom dia, Contrabaixo, é a gente. Agora, tchau.